Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Para você que é novo, não se esqueça de subscrever e curtir o vídeo, comentar com críticas e sugestões e compartilhar com os seus amigos. Bom, no vídeo de hoje, eu resolvi falar sobre uma estátua que tem aqui em Maputo, na Baixa da Cidade, bem em frente aos caminhos de ferro de Moçambique, que é uma estátua de uma mulher em pé, e nos pés da mulher tem uma cobra. Então, essa estátua, tem um mito sobre essa estátua, mas primeiro dizer que a estátua foi inaugurada pelos portugueses em 1935 para homenagear todos aqueles que morreram na Primeira Guerra Mundial. Tanto é que na base da estátua tem coisas que fazem referência à guerra, como guerreiros e símbolos da bandeira portuguesa. Existe uma lenda local que conta outra história. A lenda conta que havia uma cobra em cima de uma árvore e a cobra atacava todos que passassem por baixo da árvore. Então, uma mulher corajosa, como diz a lenda, cozinhou uma papa num caldeirão e colocou o caldeirão na cabeça e embrulhou com uma capulana. Então, era uma armadilha para a cobra. A mulher passou por baixo da árvore, sabendo que a cobra ia atacar. Então, a mulher passou por baixo da árvore com o caldeirão, com a papa ainda quente. Então, a cobra, ao atacar a mulher, entrou no caldeirão com a papa quente e assim a cobra morreu queimada com a papa quente. Então a mulher regressou à comunidade com a cobra e, em gesto de homenagem à mulher co corajosa, foi erguida então essa estátua. E se a estátua de fato foi erguida em homenagem aos guerreiros que morreram na Primeira Guerra Mundial, então o porquê da mulher e a cobra também nessa estátua? Será que existe uma outra lenda, uma outra versão? Alguma coisa que justifique a presença da mulher e da cobra naquela estátua? Então, se vocês já ouviram outras versões, outras lendas, comentem abaixo e vamos partilhar as opiniões. Será que mesmo existiu essa mulher que matou a cobra ou é apenas um mito?